de atuação na vida e como estamos sempre a um passo de ter uma vivência completamente miserável. O paradoxo presente na obra refere-se à presença metafísica da morte na vida e à dualidade complexa desses termos. Do que seria a vida? Do que seria a morte? Não se deve resumir a terminologia dessas palavras de forma simplória, mas sim fazer uma análise mais ampla dessas. A obra de Lev Tolstói já começa nos apresentando toda a face estrutural que derivará no decorrer de sua vida, as motivações e padrões de suas decisões que emolduram o quadro da sua trajetória, a construção do que será a via principal de sua existência. Ivan Illich moldou sua vida em torno das aparências, deixou seu ser tornar-se inundado pela burocracia do seu trabalho, permitiu toda a sua vida pessoal se tornar uma peça de veículo social, cada uma colocada em seu devido lugar, com sua devida função, como um jogo de xadrez. O problema é que as nossas escolhas subjetificadas para as aparências sem suas formas vazias nos levam para o que seria considerado no livro a morte, mas não a morte física, porém a morte do ser. A escuridão se materializando ao seu redor, encontrando em um ciclo sem fim de escolhas baseadas em motivações errôneas, que o levou para o caminho da morte. Interessante observar a dialética sutil presente no livro, na qual o eu lírico passa a maior parte de sua vida, fora a inocência e a clareza da infância, passa todo o resto em um estado de morte, um ser morto. Em todo o seu processo dolorido até a morte física, por completa, é um processo de libertação, muito bem narrado ao final da obra. Não tem mais dor, não tem morte. Na verdade, era apenas luz. A genialidade de Tolstói está em nos apresentar um único momento de clareza e vida do personagem, exatamente no período em que este está morrendo, conquistando sua real libertação. Libertação das aparências, libertação das falsas amizades, libertação do trabalho burocrata, cujo este último se tornou a única razão de sua vida, transformando sua esposa e família como apenas um hobby. Aparências, apenas aparências. O personagem narra no livro os momentos em que a luz da vida brilhou verdadeiramente em sua história, como durante todo o período de iluminação e ternura de sua infância, alguns rápidos momentos durante o cursado de sua faculdade de Direito. Desde os primórdios de sua infância, sempre seguiu as falsas regras, tomou as melhores escolhas, na qual essas escolhas sempre refletiam das vontades das pessoas em sua volta, nunca autenticamente sua. Primeiro, tal posição foi ocupada por seu pai, logo foi substituída por sua esposa. Esposa, como muito bem narrado no livro, foi fruto de uma escolha também racional, calculada, onde, de acordo com seus cálculos, ele sairia no lucro. Estava ok, ou mesmo satisfeito com a presença dela em sua vida. Não completamente realizado, não um estado de paixão, longe disso. Era o melhor a se fazer naquele momento. Um casamento que lhe proporcionaria diversas vantagens quanto ao meio social no qual estava inserida. Era como se fosse uma catalisadora. Agora Ivan era um homem de família, com responsabilidades a se cumprir. Porém, com o decorrer do tempo, a realidade mascarada foi batendo à porta. As brigas constantes com a sua esposa já nos primeiros anos provavam que o relacionamento deles era construído baseado em uma mentira. Casamento de aparências, cujo único forte vínculo material e efêmero era a única coisa que ligava os dois. Os vazios das relações começaram a se refletir em estados de angústia em sua vida, no qual Ivan reagiu como um foco totalmente imersivo em seu trabalho, transformando sua esposa e família em hobbies. Ivan vivia para ser um homem da lei, para a aplicação da letra fria em sua forma mais pura. A partir do momento que sua deterioração física dá-se início, quando este fica impossibilitado de trabalhar, encontra-se no vazio do seu núcleo familiar, Ivan consegue só sentir o conforto em seu empregado, cuja figura simples lhe provê a verdadeira atenção. Diante desse momento de dor, pesar familiar, no qual Ivan se vê como um grande peso para todos em sua casa, em seus últimos momentos, uma reflexão com a própria morte ou com a figura simbólica representando parte do seu subconsciente, este se dá conta da efemeridade e futilidade de sua vida passada, do vazio de suas ações, na qual este não realmente vivia, mas sim estava morto, mesmo estando vivo. A novela de Tolstói é um ensaio vacilador sobre as mentiras da existência. Ivan Illich era uma promessa da família que se cumpriu. Estudou, se formou, casou, tornou-se funcionário público e que estivesse à altura dos gostos da plateia. Fechou com toda a futilidade encantatória da classe dominante, na qual almejava sem pestanejar. Menos de 3 horas antes do seu momento final, diante das lágrimas de sua mulher e filhos, percebia que a vida não fora o que deveria ter sido, mas ainda podia ser reparada.
No instante que adota uma atitude em relação ao sofrimento, algo fenomenal o liberta da fantasmagórica ameaça da vala comum psíquica. Ah, morte, que alegria. Ivan Illich recebe de braços abertos. A música Last Flowers, da banda Radiohead, nos traz um contexto muito parecido com o narrado na obra de Tolstói. Uma pessoa debilitada por uma doença em estado terminal necessitando de alívio. Nessa história, também relata o egoísmo das pessoas em sua volta, que não percebem seu sofrimento, não conseguindo superar o preconceito moral da vida como valor em todo e qualquer caso. Diante disso, quando a morte chega em seu encontro, o narrador, assim como Ivan Illich, não sente mais medo, e sim alívio, um belíssimo alívio. A morte, assim como de Ivan Illich, não foi dolorosa, foi feliz.